got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. Ja! Não espere menos do que isso. Cuidado onde pisam. É uma longa descida. Espírito do dragão, eu escolho você! Eu faço o que é preciso. Fluido como a água. Geometria básica. Nunca houve dúvidas quanto ao resultado.
saiba 10.000 coisas a partir de uma só. Sake! Se lembre deste momento. Segundo melhor, jamais. Sejam bem-vindos ao dojo. Você lutou bem, só não o suficiente. A derrota é o primeiro passo para um resultado melhor. Festa na piscina? Parece uma armadilha. Ignorem todas as distrações. Domine seus medos, ou eles o dominarão. O arqueiro sumiu na escuridão. O Império Shimada se erguerá novamente. Seu destino já foi selado. Congelado. Frio como gelo. Um presente para você. Frívolo e sem sentido. Quando a lua está cheia, ela começa a minguar. Sem piedade com o tigre. Vira-lata insolente. A história foi forjada pela espada. A beleza na simplicidade. Inaceitável. Meu destino está escrito em sangue. A marionete, pode ela ver suas cordas? Nem todos os homens foram feitos para dançar com dragões. O único destino que eu conheço é o dever. Perfeito. Você cometeu um erro de julgamento. Huh!